E aí galera, sou eu, Johnny, não tô brincando, sou eu, Lucas Black, falando sobre histórias, não, pra avisar sobre o Halloween, e é óbvio que a gente já poderia esquecer de falar que ganhará um capítulo 2, que é a maldição do banheiro no Halloween, então não perca, Happy Halloween!